Gonçalves, desde 2009, assumiu a posição de candidata a Team Base Camp, ou seja, candidata a campo base de treinamento e seleção. E com o seu comitê tem delineado uma série de ações, desde infraestrutura, qualificação, marketing, envolvimento à comunidade. E aqui na SoccerX estamos aproveitando este evento, a primeira candidata também a comprar um stand nessa importante feira, trazendo não só os aspectos turísticos, a infraestrutura esportiva, mas também os produtos como os vinhos do Bento Gonçalves que aqui estão. A Copa do Mundo no Brasil se faz em cada uma das cidades. Já abrimos várias janelas para a imprensa nacional, internacional e para autoridades do mundo do futebol. Então, de fato, o mundo do futebol está aqui na SoccerX, esteve conosco na SoccerX e vai trazer muitos frutos para Bento Gonçalves. Nós tivemos a oportunidade de mostrar para o Brasil, para o mundo, o que é Bento Gonçalves, levando nossos produtos, nossa cidade, nosso trabalho, nosso turismo. E eu diria assim que é o único município do Brasil, não capital, que está aqui presente nesse evento. Todos os empresários ligados ao futebol do mundo estão nesse evento. E todos passaram pela nossa portaria, que é um dos primeiros estandes, é o de Bento Gonçalves. E um passo importante também que nós estamos dando é a organização da cidade para que realmente uma seleção possa ir a Bento Gonçalves. Nós estamos trabalhando toda a parte de logística, a parte hoteleira, a parte de preparação do município, de estádios, e aonde treina Grêmio, aonde treina Inter, qualquer time do mundo pode treinar. Então Bento Gonçalves trabalhou para isso, não está aqui por acaso, está aqui porque tem um trabalho muito forte com organização, então a minha confiança é muito grande e é uma confiança que eu trago do povo de Bento Gonçalves. Cidade candidata a campo base oferece a abertura oficial da SoccerX, prefeito Roberto Lunelli, the opening of SoccerX. 3, 2, 1, vai! Sabe o que eu apego?